Tô cozinhando na cozinha nova. Bem bom, bastante espaço. Não tem nem como se esbarrar. Fogão ficou bem bom aqui. Uma altura boa. Tá uma beleza essa cozinha nova. Uma super estante. Uma super vista. Que é a área que a gente estuda. Ficando bem legal. Aqui é a janela do pôr do sol. No verão o pôr do sol é pra lá. No inverno o pôr do sol é pra cá. Quando no inverno é mais bonito que tem o morro lá atrás. Tá bem bom aqui.